Acionamos a máquina, esperar ali só ele colocar a iluminação, senão a câmera reclama. Acelera aí um pouquinho. Vai. Bom, pode desligar aí. Dá toquinhos. Vai. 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 Aí. Bom, aí entramos com correia que a gente tem sempre costume, que aqui no caso é a Daico, correto? Engata uma quinta aí. Solta o freio de mão aí. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Aí, tá bom. Então, aplicamos uma Daico. Não tivemos problema com ela até hoje. Tensionador também Daico. Só que o cliente falou que a bomba d'água ele trocou em dezembro. Então, estamos em fevereiro, dezembro, janeiro, fevereiro, março. Então, ainda está na garantia. Vamos desmontar, pedir para ele mais 2 dias. Ele aceitou de boa, para a gente ver realmente se o problema é na correia, no esticador ou na bomba d'água. Aqui é tudo novo, então vamos tirar tudo para ver o que está acontecendo. Show! E a bomba nova. Veio junto? Veio junto. Tá. Tá sem folga, uma. Essa aqui tá com um pouquinho atrás de folga. Quem fabricou esse? Shadec. Agora eu vou tentar depois saber, porque o cliente falou que isso é novo, mas tá com cara, a diferença de cor. Será que a Shadec vem escurecida assim também? Não, né? Isso aqui tá cara de novo não, né? Não. Né? Essa aqui tem folga, essa aqui não. Não. Onde essa é a aqui folga? tá sem folga. Onde é a folga? Essa aqui tá com folga aqui, ó. Do lado pro outro. Essa aqui sem folga. Ô Juan, só me lembra aqui, você falou que a Palio tava sem a válvula termostática, né? Tava sem válvula. Tava só com suporte. E agora que o cliente falou que trocou isso aqui faz pouco tempo? Bom, vamos colocar lá, eu vou só ver se eu consigo saber data de fabricação. Terminamos de montar. Antes de ligar, aqui negão, ele falou que era bomba. Ele falou que era bom. Desacreditaram do ideia. E eu falo que é esticador. Esticaram demais. Mas a bomba é nova. Porém, Esticador novo, correia nova. Porém o que? Você tá puxando? criança nova também morre. Ah, pensei que você tava puxando o saco do cara. Então usou a correia nova e o esticador novo, né? Ei, negão, colocou a correia nova e o esticador novo, né? Porque a gente tinha colocado a velha pra testar. Tá com o esticador novo, correia nova. Botou no ponto, cadê a ferramenta de ponto? Sincronizou certinho. Botou sua ferramenta? Botei. Usou? Então nós vai. Quem vai pagar o almoço? Quem perdeu não Olha, pode. só contei desacreditado. Então liga lá. Prepara o almoço. O preparo vale. Vai. Cadê o barulho? Calma, nem ligou ainda. Acelera. Tá chiando um pouquinho. É externo. Se tirar as correias de fora não dá mais barulho. Pô, o barulho que tinha antes. Parecia um gato lutando. As externas estão cortando um pouco, inclusive o cliente passou aqui. E a bomba é nova. O cliente passou aqui e passou pra gente que se tiver que trocar rolamento, correr, o que tiver que fazer, pode fazer. Pra mim, Bom, vamos montar. Serviço todo executado, motor todo feito, padrão, os parafusos todos novos, tá?
E aí eu cheguei pro cliente e falei, cliente, ó, o carro tá pronto. Mas aí como deu aquele barulho lá na bomba d'água, tivemos que tirar a bomba d'água, ele falou, ó, o que precisar fazer, você faz. Caramba, você precisa errar ali com o aditivo do cliente? Hã? Vou descontar de você. Bom, vamos botar a tampa aí, vamos funcionar. Tampa nova também. Agora sim. Funciona ele lá, vamos deixar armar a ventoinha. Tudo ligado, braçadeira, mangueira, nada falta. Porca aqui de trás. Tá ligado? Tem um segredo aí. Aí. Zero barulho. Aí agora é a hora que eu sempre faço algumas conferências para ver se todos os parafusos estão no lugar. O carro vai sair daqui com 100. Tá tendo 96 mil, tô falando que o carro vai sair com 100 e... O carro tem 99.624. Liga lá, aperta o segredo sem abrir a porta novamente lá pra não morrer. Foi? Então é isso aí, turma.